بسم الله الرحمن الرحيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام، يعني أيام العشر. قيل: يا رسول الله، ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال: ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء، أو كما قال عليه الصلاة والسلام، والحديث أخرجه بخاري. Caros irmãos, estando mesmo na noite de Eid, né, para uns, e na noite de 9 de Zilhijjah para outros, é pertinente, achei, na nossa aula de hoje, podemos abordar alguns aspectos que têm a ver com o Eid al-Adha, que têm a ver com as práticas do Eid al-Adha. Portanto, vamos quebrar um pouco aquilo que era a nossa sequência, não é? A explanação dos Ahadith Sahih al-Bukhari, para nós abordarmos alguns aspectos de extrema importância no que diz respeito ao dia da manhã e os dias seguintes. Portanto, no dia do Eid al-Adha, nós sabemos que é sunnah, não é? Nós obedecermos, ou por outra, existem alguns aspectos considerados como sunnah no dia de Eid al-Adha, que é a questão de acordar cedo, ir para o masjid, fazer salat em congregação, tomar banho, usar melhor roupa, fazer miswak, limpar os dentes e caminhar para o musalla, vestir decentemente de acordo com o princípio islâmico, indo para o musalla ou para o local onde será efetuado o salat al-Eid. Portanto, também consta, ou por outra, a sunnah no Eid al-Adha, ir-se em jejum, enquanto no Eid al-Fitr vai-se, não é, sem estar de jejum, comendo alguma coisa, de preferência tâmara, mas no Eid al-Adha, o Eid que temos agora à porta, vai-se em jejum, consome-se algo somente após o Salat al-Eid. De preferência é a carne do animal que a pessoa irá fazer o abate, né? Deve ser a primeira coisa que ele deverá consumir, se tiver essas facilidades, portanto, é o que ele terá que fazer. Portanto, ir por um caminho, voltar por outro caminho, fazer takbir em excesso. O hadith que eu comecei aqui mencionando, o profeta sallallahu alaihi wasallam diz que nesses primeiros 10 dias de Dhul-Hijjah, as ações ou a coisa mais querida por Allah, ou não existe coisas mais queridas por Allah subhanahu wa ta'ala como as boas ações. Então o profeta foi perguntado, mesmo combater no caminho de Allah, o profeta sallallahu alaihi wasallam, se mesmo combate no caminho de Allah, não supera, com exceção daquele homem que saiu com todos os seus bens, ele próprio foi e não voltou com nada. Portanto, estamos também ainda no dia de Eid, ainda é, são dias sagrados ainda, os primeiros 10 dias de Zulhijjah, temos que aproveitar, não é, este momento que Allah subhanahu wa ta'ala nos dá. E no dia do Eid, propriamente dito Eid al-Adha, nós temos que fazer o abate do nosso animal. Todo aquele que tiver possibilidade, sendo adulto, mentalmente são, muqim, não é viajante, tendo possibilidade, tendo o nisab daquele dia, no dia de Eid, é obrigatório para ele fazer o odhiya, o abate do animal. Portanto, o abate deverá ser feito com as suas próprias mãos, de preferência. Tendo o animal, ele próprio fazer o abate, degolar o animal, e se ele não puder, portanto, ele poderá delegar, em particular nesses dias que vivemos, nessa febre aftosa, que há este impedimento de deslocação de animais de um local para outro, torna-se um pouco mais escasso e raro, nós podemos delegar que o nosso corbano poderá ser feito em qualquer outro lugar por causa da situação, mas aquele indivíduo que tiver capacidade de comprar um animal e degolar ele próprio, isto é o recomendável, portanto, nestes dias de Eid al-Adha, ou por nesses dias de Tashrik, tendo em consideração os takbir Tashrik que nós começamos hoje, que foi o dia de Arafa, não é? Não no dia de Al-Hijjah, dia de Arafa, até o 13º dia, ou por outra, ele terá que fazer o takbir, Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illallah, Allahu Akbar, walillahi alhamd, ou Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, três vezes. Ambas narrações nós vamos encontrar a autenticidade em ambas narrações, poderá-se fazer de uma ou de outra forma, e uma das coisas que terá que ser muito feito é o takbir. Quando nós vamos para o musalla, fazemos o takbir, não é? No musalla fazemos o takbir até começar o salá, ou a palestra, ou o que for, e esses dias todos são dias, não é, que nós temos
fazer muito takbir. Portanto, quando se fala de abater o animal, é verdade que deve ser levado em consideração, né, a idade do animal. Deve ser um animal perfeito, sem defeito, não é? Um animal que está em bom estado. É aconselhável, ou por outra, são condições para a validade do qurbani ou do dhiya. Portanto, aquele que tiver o nisab no dia, nos dias do qurbani, ele terá que fazer o qurbani, não é, para si, poderá fazer também para a sua esposa, poderá fazer para os seus dependentes, não é, não tendo possibilidade, portanto a pessoa fica escusada de fazer. Ao fazermos o abate, é pertinente que a faca esteja bem afiada. O profeta sallallahu alaihi wasallam ordenou que nós afiássemos bem as nossas facas antes de fazermos o abate. E o profeta sallallahu alaihi wasallam, para nós fazermos o animal descansar da forma mais rápida possível, não pegamos a faca, experimentamos degolar o animal, estamos a ver que isso não está a cortar bem, aí deixamos o animal, vamos afiar a faca para voltar a degolar o animal. Um incidente de natureza aconteceu, o profeta sallallahu alaihi wasallam deparou isso, um sahabi, a fazer isso. O profeta sallallahu alaihi wasallam disse: você quer matar este animal duas vezes? Se já está a degolar, agora está a parar, ir afiar a faca, você quer matar o animal duas vezes? Portanto, é pertinente que nós façamos este abate da forma mais rápida possível. E a carne, né, poderá ser consumida, não é, ou poderá ser partilhada aos necessitados, aos vulneráveis, aos pobres, aos órfãos, não é? E uma parte também poderá ser mantida para o próprio consumo. Não existe nenhum problema quanto a isso. E aquelas pessoas que fazem, ajudam no trabalho, né, do abate, esfolar o animal, limpar o animal, estas pessoas não podem ser pagas com a carne. A carne não pode servir para o pagamento, muito menos pele, as patas, a cabeça como pagamento. O pagamento deve ser algo separado. Não é proibido oferecê-los, mas isto não pode servir de pagamento. É permissível também oferecer a carne de qurbani aos amigos e familiares. Isso também, até certo ponto, poderá aumentar mais amor entre as pessoas. Portanto, estes são alguns sunnats, não é, relacionados ao dia do Eid al-Adha, não é, e fazemos o takbir. Portanto, estão todos de parabéns, todos os muçulmanos, fazendo o Eid al-Adha amanhã, assim como fazendo o Eid al-Adha na quarta-feira. Portanto, estão todos de parabéns. É o Eid feliz para todos os muçulmanos. E como vinhamos a dizer, não há necessidade de nós, não é, olharmos mal aquele que vai fazer o Eid amanhã, olhamos mal aquele que vai fazer o Eid na quarta-feira. Se trata, como eu já havia dito, uma questão de interpretação, uma questão doutrinária. O princípio, eu acho que melhor vou fazer no dia da manhã, então eu vou fazer. Aquele que for a fazer no outro dia também vai fazer. Nós nos encontramos, nos abraçamos, nos parabenizamos, nos felicitamos. Portanto, deve ser assim a nossa festa e não ficarmos ali a nossa conversa sem porquê que você fez hoje, porquê que não fez, nem nosso grupo está mais certo, aquele grupo está errado. Não é necessidade de fazermos isto. Este é trabalho, não é, de quem entende melhor a matéria, e essa discussão poderá ser levada em consideração somente para se chegar a um consenso. Portanto, pedimos a Allah subhanahu wa ta'ala que faça com que possamos, de facto, todos nós fazer Eid num só dia, insha'Allah, e que o nosso Eid seja, de facto, em conformidade aos princípios islâmicos. A nossa festa deve ser em conformidade aos princípios islâmicos. Não é o momento de fazer, celebramos o Eid al-Adha com itens harams. Não é festa que nós temos que usar bebidas alcoólicas, como muitos de nós pensa. Quando é dia de festa, tem que ter uma bebida alcoólica. No Islã não é celebrada, a festa no Islã não é celebrada desta maneira. É tudo em conformidade ao princípio islâmico. Por isso nós começamos no dia da festa logo com salat, agradecer a Allah subhanahu wa ta'ala pela oportunidade desses dias, o fim da peregrinação, o fim, ou por outra, o cumprimento de um dos pilares do Islã. O Hajj é Arafah. O profeta sallallahu alaihi wasallam disse: Al-Hajj Arafah. Portanto, os peregrinos hoje estão no Muzdalifa, vão pernoitar no Muzdalifa, amanhã voltam para Mina, vão fazer Ramy Jamarat, vão lançar as pedras, não é, no Jamarat, aquele shaitan, como diz, bater shaitan, depois vão fazer, né, o tawaf, vão sair do ihram. Terminou o Hajj, não é? Depois tem aquele ritual, mais dois,
três dias, volta-se a fazer, não é, o Jamarat. Portanto, é o cumprimento de mais um pilar do Islã. Então, nós agradecemos a Allah subhanahu wa ta'ala por ter nos dado esta oportunidade, não é, começando com o Salah. É assim que nós louvamos e agradecemos a Allah subhanahu wa ta'ala pelas dádivas e oportunidade que Ele nos dá. Portanto, que se observe em todos os lugares onde será feito o Salat al-Eid, que se observe com rigorosidade, chegamos cedo, não é, para o local, irmos a fazer o takbir, para que possamos estar dentro daqueles limites mesmo estabelecidos pelo Sharia no que diz respeito à celebração do Eid al-Adha. Que Allah subhanahu wa ta'ala dê a todos nós o tawfiq e que todos nós possamos ter o nosso Eid al-Adha feliz. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.